E é com essas imagens impressionantes dos transtornos causados pelas chuvas que eu abro o Ronda da Cidade de hoje. E já começo falando das chuvas que castigaram o sul do estado. Lá em Castelo, são mais de 800 pessoas desalojadas e desabrigadas. Ruas e casas de Castelo foram invadidas pela água. Mais uma vez, a cidade de pouco mais de 37 mil habitantes foi castigada após a cheia do rio, que passou dos 3 metros acima do nível normal neste domingo. Os bairros mais afetados foram Independência, Niterói, Vila Isabel, Garage e Centro. A prefeitura já monitorava os volumes de chuvas e atuou para minimizar os impactos. Nós já tínhamos a previsão da quantidade do volume excessivo de chuvas que aconteceria do sábado para domingo. Ficamos acompanhando através da Defesa Civil todas essas chuvas, principalmente nas bacias aqui do nosso município. E elas ocorreram realmente num grande volume em um espaço muito curto de tempo. Por volta de 6 horas da manhã, instituímos o gabinete de crise aqui na prefeitura e iniciamos os procedimentos para poder comunicar à população sobre a possibilidade de transbordo do Rio Castelo. Segundo o prefeito João Paulo Nali, 610 pessoas ficaram desalojadas e outras 206 desabrigadas. A prefeitura está adotando as providências para restabelecer a normalidade no município. Ao todo, 86 servidores atuam com máquinas e equipamentos nas áreas de risco para dar suporte aos moradores afetados que foram para casas de parentes e abrigos disponibilizados pela prefeitura. O município, através da Secretaria de Assistência Social, atendeu nos pontos de apoio, né, na igreja do bairro Garagem, na escola do Madalena Pisa, na escola do bairro Niterói, a toda a população que estava desabrigada, fornecendo alimentação, colchões, material de higiene, de limpeza, para poder permitir aí a população ter uma estrutura nesse período em que as cheias estavam ocupando as suas residências. Agora pela manhã, iniciamos o trabalho de limpeza da cidade, uma limpeza em parceria com algumas empresas do município que de forma voluntária estão nos auxiliando, assim também como algumas prefeituras, a Prefeitura de Conceição, de Venda Nova, que enviaram caminhões-pipas e estão auxiliando de forma voluntária na limpeza do nosso município. O prefeito afirma que a administração tem trabalhado para reduzir os impactos das enchentes que têm se tornado frequentes no município. Estamos tendo agora a oportunidade também de auxiliar os comerciantes e as pessoas a voltarem para as suas residências, para o seu comércio, trazendo os equipamentos que nós ajudamos eles a tirarem para que não tivessem prejuízo e agora voltando e minimizando aí os impactos dessa cheia, mais essa cheia do nosso rio. Voltamos a frisar que é impossível nós acabarmos com as enchentes, mas estamos aí comprometidos em minimizar esses efeitos, seja no momento das enchentes ou seja também de forma prévia. Iniciamos a limpeza do Rio Castelo, a dragagem do rio, estamos acompanhando, realizando os projetos e acompanhando a realização da ponte da Esplanada, uma nova ponte na Esplanada para poder permitir aí o maior escoamento de água no nosso município, além dos projetos em relação às barragens de contenção nas cabeceiras do nosso rio. Então é isso, foi mais um dia em que a nossa população passou aí essas dificuldades com as enchentes do nosso município, mas que graças a Deus não tivemos nenhumas intercorrências, nenhumas perdas maiores, e estamos aí dando a volta por cima, colocando a casa em ordem para que a nossa população possa voltar à rotina normal. Realmente situação bem complicada lá no município de Castelo, com mais de 800 pessoas que chegaram a sair de casa, né? Foram obrigadas a deixar seus lares por conta da enchente, mais uma, né? Lembrando que em 2020, lá em dezembro, a população sofreu muito, o rio subiu mais de 8 metros, né? E agora, números atualizados, chegando para a gente da Defesa Civil Estadual, em Muqui, são 4 pessoas que estão desabrigadas, em Afonso Cláudio, são 19, Afonso Cláudio, 19 desalojados e 2 desabrigados. Alegre, 2 pessoas estão desalojadas. Bom Jesus do Norte, 78 pessoas desalojadas e 5 desabrigadas. E Batiba, que volta a sofrer com as chuvas nesta segunda-feira, são 100 pessoas desalojadas. Mimoso do Sul, 12 pessoas desalojadas e Apiacá, são 6 pessoas desabrigadas. No total, então, portanto, de 17 pessoas desabrigadas, quase 1.000
desalojadas aqui no sul do Espírito Santo. Muitas ocorrências também, algumas delas trago aqui em destaque no boletim extraordinário divulgado pela Defesa Civil Estadual. Lá em Castelo, né, teve esse transtorno todo, onde mais de 800 pessoas tiveram que deixar suas casas. No município de Conha, teve queda de árvores, barreiras no interior do município, mas o problema já foi solucionado. Em Ibatiba, inundações no bairro Boa Esperança, há registro de desabrigados e desalojados, como já trouxemos. A enxurrada atingiu a zona rural de Barra Grande. Também teve vistoria numa represa, né, sobre o risco de rompimento, já que havia esse risco. Lá em Muqui teve movimento de massa, ocorrências também em Muniz Freire com queda de barreiras nas rodovias estaduais e municipais, com interdição de várias dessas vias, principalmente no interior. Em Mimoso do Sul teve movimento de massa no bairro Mangueira, com risco de queda de um poste de energia sobre uma residência. Em Bom Jesus do Norte, o rio subiu muito, gerou grandes transtornos, pontos de alagamentos no centro da cidade. Ainda em Venda Nova do Imigrante, uma queda de talude em Vila da Mata, mas sem vítimas. Em Guaçuí, vários pontos de alagamentos, inclusive nesta manhã de segunda-feira, o Rio Viado transbordou, segue aí pontos de alagamentos na cidade. Portanto, essas são as principais ocorrências registradas no sul do estado. Ainda hoje vamos trazer detalhes, mais detalhes das chuvas, principalmente em Cachoeiro de Itapemirim.